Boa tarde, meu nome é Fábio André Nascimento Ferreira Júnior. Foto. Meu nome é Fábio André Nascimento Ferreira Júnior. Gostaria de preliminarmente dar início cumprimentando a nossa eminente banca, professor Carlos, professora Tasca, professora Flávia, em especial essas duas últimas, que de maneira direta e indireta contribuíram tão grandemente para o nascimento do presente trabalho. Professora Flávia, no período passado tive a oportunidade de cursar Direito Previdenciário como discente e fiquei maravilhado com o conteúdo pelo qual ela passou para conosco. Professora Tácita, neste período tive a oportunidade de cursar Modelo Multiportas e Resolução de Conflito, que contribuiu diretamente para a resolução da situação problema proposta pelo presente trabalho. Gostaria de cumprimentar também os nossos colegas, os meus votos de estima a todos, bem como de fazer menção honrosa aos meus pais, Fábio e Heloísa, que estão de casa agora, que contribuíram tão grandemente para a minha jornada acadêmica até hoje. Feito tais considerações, o presente tema escolhido foi a hipossuficiência dos idosos nas relações de consumo entre contratos bancários, subtema, o analfabetismo funcional frente aos contratos ultracomplexos. As palavras-chave utilizadas foram previdenciário, contratos bancários, consumo, idosos e contratos. Avançando. De maneira introdutória, nós podemos observar que existe um fenômeno caracterizado nas últimas 2 décadas que tem investido a pirâmide etária, não só brasileira, como mundial também. Ou seja, a nossa pirâmide etária, que antigamente, há 20, 30 anos atrás, era composta por sua base de maioria jovem, tem se invertido e o seu topo tem ficado cada vez mais largo. Ou seja, seja por condições de melhoria de qualidade de saneamento básico, pelo avanço da tecnologia ou pelo avanço da medicina em geral, a nossa população, não só brasileira como mundial, tem avançado cada vez mais. A idade. Eita, ela me olhou, fiquei tão nervoso agora. Perdão, voltando, recapitulando. A idade base, que antigamente era de 60 anos, hoje está em torno de 74 anos, o tempo de vida médio de um brasileiro. No entanto, nós enfrentamos problemas típicos de um país subdesenvolvido, que é o analfabetismo funcional. De maneira prática e direta, o analfabetismo funcional é a capacidade que o indivíduo tem de apenas desenhar o próprio nome. Ele não tem capacidade técnica para ler e entender um texto. Ele só possui, basicamente, a capacidade de copiar aquilo que ele já viu anteriormente. Avançando. A justificativa e a problemática, o tema foi proposto, foi escolhido justamente pela aptidão do autor, nesse caso eu, pela área do direito do consumidor, direito civil, contratos e principalmente pela área previdenciária em geral. Esse tema nasceu no meu coração, digamos assim, logo no segundo período. Estávamos dentro de uma discussão na sala de aula sobre quem era o principal causador da hipossuficiência dos idosos em relação ao âmbito monetário. Alguns colegas levantaram: ah, são os banquinhos de porta de rua. São os bancões como Bradesco, Santander, Itaú, ou Banco do Brasil. E essa temática, que nasceu lá no segundo período, teve uma conclusão no nono período de 2023.2, com a disciplina de modelo multiportas e resolução de conflitos, da nossa coordenadora. Avançando. Diante de tal problemática, conforme já foi exposto, foi-se necessário arguir os objetivos gerais e os objetivos principais. O objetivo geral do presente trabalho foi discutir acerca de tal hipossuficiência dos idosos nas relações entre contratos bancários. Os objetivos específicos foi identificar onde ocorre essa violação do direito consumerista para esses idosos, que são a população tão vulnerável, perdão. Avançando. No capítulo 1, nós discutimos sobre o seguinte tema, tema que deu nome ao nosso trabalho:
a hipossuficiência dos idosos em relação aos contratos bancários, dois pontos, uma análise do problema. Conforme já exposto de maneira introdutória e basilar, podemos verificar que a população não só brasileira, quanto a população mundial, está avançando cada vez mais em relação à idade base. Ou seja, idade essa que de 20, 30 anos atrás, a idade média de um brasileiro era de 60, no máximo 62 anos, hoje se estendeu para 70, 74 anos. Com base nisso, e visando a proteção do idoso, foi-se criada em 2003 a Lei 10.471, que foi popularmente conhecida como Estatuto do Idoso, visando proteger essa classe que tem avançado tanto e que é tão hipossuficiente. Avançando um pouquinho mais no nosso conteúdo, ao final desse capítulo, abordei o seguinte: a concessão do benefício previdenciário e a abertura para recebimento destes. A partir do momento em que o idoso ou o cidadão atinge o ânimo de conseguir a concessão de um benefício, seja esse por hipossuficiência, por vulnerabilidade social, ou por, no caso do benefício de prestação continuada, por miséria, ele recebe a concessão de seu benefício, automaticamente, aquela pessoa que morava na roça, que talvez nunca teve acesso à conta, agora precisa dirigir-se a uma agência bancária e realizar a criação de uma conta ou a abertura de uma conta corrente ou a denominada conta benefício. No entanto, o analfabetismo funcional na terceira idade acaba por impedir o pleno convívio, o pleno âmbito convivacional entre o idoso e o banco, conforme veremos a seguir a partir do próximo capítulo. No segundo capítulo, abordamos como ocorrem os abusos de instituições financeiras frente aos idosos, conforme já exposto, população tão vulnerável. As instituições financeiras inundam as redes de telecomunicações com propagandas que... A propaganda, digamos assim, é a alma do negócio. Se você não faz propaganda, você não tem como prosperar. As empresas e instituições financeiras, sabendo disso, inundam as empresas de telecomunicações a fim de conquistar cada vez mais um público crescente, que é o público dos idosos. Uma vez que esse idoso ele tem o direito de receber seu benefício e tem em mente procurar uma agência, ele de fato vai naquela agência que teve um melhor êxito na sua publicidade. Conforme é de senso comum, que você pode simplesmente abrir um vídeo no YouTube, provavelmente vai aparecer um comercial da empresa Bradesco, da instituição Bradesco ou do Banco do Brasil. São as duas maiores marqueteiras financeiras do nosso país. Os idosos, eles possuem o direito de possuir a abertura de uma conta benefício, que em tese seria uma conta gratuita, ou seja, somente para o pleno recebimento de seu benefício, sem desconto de tarifas, sem desconto de anuidade, sem qualquer outros encargos monetários, visando proteger o idoso nessa relação tão incongruente. No entanto, as instituições bancárias, muitas das vezes, negligenciam essa parte para os idosos, elas não informam esse direito aos idosos. Olha, você, senhor idoso, você tem direito a uma conta benefício, mas ela é limitada simplesmente ao saque do seu benefício. Ou você tem direito a uma conta corrente, vai ser descontado X todo mês assim que seu benefício cair, e, em contrapartida disso, você vai ter diversos benefícios. E aí a instituição financeira poderia expor. No entanto, em muitos casos, conforme jurisprudências juntadas em nosso trabalho, as instituições financeiras acabam negligenciando essa informação para o idoso. Instituições bancárias também, conforme jurisprudências juntadas nos autos, têm o hábito de alterar o que é chamado de conta-benefício para conta-corrente, sem a prévia autorização desse idoso, que muitas das vezes não sabe nem o que está acontecendo e não sabe que tem o direito a uma conta-benefício. Avançando. E cá chegamos à conclusão de nosso trabalho e de tal demanda. No terceiro capítulo do nosso trabalho, nós abordamos o princípio da oralidade frente aos contratos ultracomplexos. O princípio da oralidade no juizado especial, de maneira sintética e resumida,
ele serve somente para incluir as partes hipossuficientes, seja de maneira acadêmica ou de maneira sistêmica, para incluir ela dentro do processo. O juiz e todos os componentes desse ato processual são instruídos e devem dar voz ao processo, narrar todos os fatos. A oralidade pode permitir que os idosos, e o princípio da oralidade pode permitir que os idosos sejam incluídos nessa relação bancária tão que deixa os idosos de maneira hipossuficiente. Mas não, conforme defendido nesse capítulo, não basta somente ler o contrato e ler aquelas cláusulas ao idoso, ele não vai entender isso. O princípio da oralidade não é somente ler o processo, mas você precisa assegurar o pleno entendimento do idoso em relação às cláusulas bancárias, a fim de retroagir com essas práticas abusivas aos idosos. Grinov ressalta que a oralidade contribui para que pessoas de diferentes classes e níveis de instrução possam efetivamente participar do processo, garantindo a igualdade de oportunidades a todas as partes. As considerações finais, já para concluir, o princípio da oralidade como possível forma de solução e para sanar essa hipossuficiência dos idosos, que muitas das vezes são, e de fato são, o direito do consumidor assegura isso ao consumidor em seu artigo 2º, o consumidor é aquele que consome serviço, consome determinado serviço, ele é sempre hipossuficiente. E o princípio da oralidade seria uma arguição, uma forma de instruir os idosos para esse pleno entendimento. As referências utilizadas foram essas, as diferenças no presente slide. E o meu muito obrigado e agradeço pela oportunidade e pela atenção de todos. Levei um susto. Mas enfim, sobre o tema em si, né, é uma boa proposta. Então, porque assim, os direitos dos idosos, mas a gente fala, mas a gente pensa, ele é pouco discutido, né? A gente vê que essa desinformação está fazendo um prejuízo para eles muito grande. O mercado é cruel com eles, o sistema é cruel, né? E essa situação entre da relação de consumo, além da vulnerabilidade dos fatores econômicos, a idade e as tecnologias que estão chegando, avanços, os contratos cada vez mais complexos, virtuais, a tudo virtual, acaba trazendo para eles uma situação de desvantagem. E traz para eles justamente esse cenário de eu não sei, não dá para fazer. Né? Eu fui lá e fiz. Só que concordou, está lá a foto do idoso, segurando essa estão em
Eu acho que é por falar muito, não, acredito que o Silicone Canadá é por esse plano do direito do consumidor, vai trazer, ter esse cuidado também com seus clientes. Obrigado. Parabéns. Muito obrigado. Pronto. Vamos tirar foto.